Aê, Pedrão! Acho que é pedra. E também, guri! Tamo junto aí, Pedrão! Opa, então achamos! E eu achei até que era pedra na primeira segurada do vídeo e não era! Agora olha, aqui é surpresa! O que o que vem? Rendeu, olha hein? O que bulhou lá! Pulou, será cara. Que é roubá-lo? Eu não vi também, tava olhando pra você agora! Vamos ver as pescadinhas! Galera, tá começando o The Conto Show de Pesca com dublê na linha e olha só, rapaz! Que pevaço, Pedrão! Que pevaço, meu amigo! Bonito demais, viu, pai? E o começo de programa não podia ser melhor. Dublezinho na linha, um belo peva. E um sarguinho. E um sarguinho. Aí, ó. Aí, garoto. Pegou o peva primeiro, Pedro. Vai lá, eu espero. Tira esse pevaço aí. Aí, garoto. Não, garoto. Volta pra cá, guri. Que maravilha. Vamos. Vai fazer mais um de sexto? Puxa na linha aqui, Edson. Aí, ó. Aí. Bom, pessoal, conforme eu tava falando pra vocês, começando o programa, a gente gosta de começar nessa bagunça mesmo. Vocês estão acostumados já. Já teve um dublezinho. Hoje é um dia muito especial. Estamos aqui na Ilha do Mel, litoral paranaense. Estamos com o nosso convidado especial de hoje, o Pietro, da Moro Fish. Olha aí, aí, ó. Que belo pela. Ô, danado, calma lá. Olha belo, que lá. Peixe bonito. Maravilha, a pescaria começou a todo vapor, povo. E agora, olha lá, o Pietro vai mostrar isso pra aí, vocês. Ó. Vamos o lá. Sargo, sargo de beijo. Começamos aqui mais modesto, mas estamos puxando a linha também. É isso aí, aí galera. Seja bem-vindo ao The Conto Show de Pesca, que seja a primeira de várias. Beleza, Pedrão, vamos fazer muitas. Isso aí. Vamos lá, vamos tirar uns altos bichos aqui. Vamos lá. Vamos lá. Pietro, você quer usar já o dispositivo para esse peixe, para a gente já começar? Pode ser, pode então, ser. Tá. Vamos lá. Aí, os dois juntos aí agora. Beleza. Beleza. Bom, pessoal, fotos tiradas. E a gente, um dos motivos da nossa vinda aqui hoje, principalmente com o Pietro, é para testar um dispositivo que foi desenvolvido por ele, pelo pessoal de pesquisa do Projeto Mero. O Pietro pode falar um pouco melhor sobre isso. E também por nós da The Conto Isca. É um dispositivo que vai facilitar a soltura do peixe que sofre um trauma barométrico. Mas eu, como um leigo e como apenas um pescador entusiasta, eu não sei falar muito sobre isso, mas o Pietro pode falar muito mais. Pietro, vamos fazer o seguinte, vamos soltar esse aqui e vamos usar o dispositivo no robalo. Vamos. O robalo tá na água, tranquilo, respirando, para não judiar do peixe. A gente sempre bate muito nessa tecla, que não é só pescar e soltar não, galera. A gente tem que ter a consciência também de não manter o peixe muito fora da água, não judiar dele, mais do que a própria pesca esportiva já causa impacto. Bem lembrado, vou jogar o sarguinho. Vai lá. Senão a gente judia do bicho, né? É isso aí. Então, vamos. Beleza. Tá. Aqui tá o dispositivo. Ele tem esse ganchinho aqui que é para colocar dentro da boca do peixe e essa mola que vai fixar aqui no maxilar dele, né? Então, você... É como se fosse um piercing de pressão. Exatamente. Aí, você pode pegar o peixe, né? Ou com o próprio uso do boga. Opa, esse tá bem espertão, como hein? Tava na água o bicho, respirando. Você pode daí pegar o peixe com a tua mão, né? Para não machucar mais ele. Aqui, facilitei. Ele vai estar aqui ganchadinho aqui no dispositivo. Você pode, aqui a gente tem uma aparelhinha de mão, mas você pode colocar numa vara mais pesada a tua, você pode prender um snap aqui nele. E aí você vai colocar o peixe na água e vai deixar ele descansando com o dispositivo. Ó, ele já sai nadando, ó, e já foi. Esse peixe estava bem... Ele estava bem forte, né? Bem forte. A ideia é você ter um peixe que esteja abatido e daí você vai descer ele até a profundidade adequada e ele sozinho vai se soltar, sem você machucar o peixe. Isso também serve para entender que esse tranco que ele deu aqui, o peixe que ele tá, que sofreu o trauma barométrico, ele tá ali com a sua bexiga natatória inflada. Então ele já tá um pouco mais estressado, abatido, como o Pietro falou. Quando ele chega lá embaixo, que desinfla por conta da pressão da água, ele já começa a sentir a vontade, dá uma batida como esse robalo deu, o próprio dispositivo já solta. Caso não aconteça, você dá um tranco, o dispositivo sai da boca dele e ele segue o seu fluxo normal de vida. Então a ideia, a gente vai mostrar mais isso pra você e vamos voltar para aqueles robalos lá, porque deve ter mais naquele canto lá. Bora lá! Aqui. Peixe. E vem mais um. Vamos. Olha, achei que era pequena, eita. Nada. A briga é brava.
Oh, pesado, gente. Cara, não tá. Eu achei que tinha tocado, não tá não. É peixe bom, hein? Olha, rapaz! Deixa eu recolher que canta, agora vai sair de tá numa encrenca aí, Pietro. Olha. Tá de lado aqui dessa corridona. Não sei o que vem. Isso é coisa boa, viu? Isso é coisa boa, pra não vir assim. Deixa eu afrouxar um pouquinho o freio, pá. Tá garantir. Na área mais limpa. Vamos aproveitar, né? Acho que a parte é boa, vamos curtir. Exatamente. Pescaria começou a todo vapor, galera. Segundo pontinho nosso aqui, já saíram. Olha a cabeçada, olha as cabeçadas. Olha, é peixe grande, hein? Ui, é peixe bom, hein? É peixe bom, rapaziada. Não vou forçar, porque eu tô com jiguinho pequeno, micro jig, camarãozinho pequeno, tudo anzolzinho ainda. Não temos pressa, viu? Não? Não. Não é roubar, né, Pedro? Acho que não, pelo jeito não. Se for roubá-lo, é muito grande. É muito grande. Tomara que seja, então. Oi. É, deixa eu, não vou brincar muito aqui. Senão ainda vai pra pedra e a gente não vê esse trem aí. Tá chegando no líder, galera. Aí, garoto! Que sargão mais lindo, cara! É isso aí! Que sargo mais lindo! Nossa senhora! Esse aí sim! É desse que nós viemos buscar, viu? Coisa boa! Maravilha, Pietro! Vamos, deixa eu pegar o boga aqui. Eu tenho um aqui, ó. Se quiser, aí beleza. Tá mais reforçado. Aí, gente, ó. Lindo sargão, no micro jig, que tá com two bait, né? Esse anzolzinho aqui, que acabou caindo. Vai o camarãozinho junto. Às vezes pega no camarão, às vezes pega no jig. Depois a gente vai mostrar essa montagem para vocês aqui. Parece que isso aqui enrosca muito, embola tudo, mas se montar direitinho, funciona muito bem. Tá aí o resultado. Maravilha, que show de bola, velho. Pescaria começou a todo vapor, meu povo. É isso aí. E ainda começo da manhã, o segundo ponto que nós batemos, conforme eu falei para vocês, já saíram três peixes. Dois sargos com o Pietro, o rei do sargo, e um robalo comigo aqui. Vamos continuar nossa pescaria agora, soltar esse bicho para a natureza e já voltamos com mais peixe, se Deus permitir, ué. Bom, pessoal, vamos agora então aproveitar esse sargo lindo que o Pietro capturou aqui para demonstrar na prática o dispositivo aqui de soltura do peixe com algum tipo de trauma barométrico. Vai lá, Pietro, manda ver, vamos mostrar para a galera. Então, gente, resumidamente aqui, o dispositivo ele tem essa garra, a gente apelidou esse de garra, esse pininho aqui que serve para os peixes de boca menor, como sargo, e essa mola vai ficar no maxilar do peixe. Se acontecer de você pegar uma garopa enorme com barotrauma, ele vai abrir e vai ter mais pressão. Se for um peixe pequeno, vai ficar um pouquinho mais fechado e ter menos pressão. Então, basicamente, o dispositivo se adapta ao tipo do peixe que você pega. Porque a gente, não, principalmente na pescaria da costeira, a gente não sabe que tipo de peixe vão pescar. Sim. Então o dispositivo já se adapta, digamos, às variedades dos peixes que a gente pode encontrar. Isso, esse dispositivo está bem testado aí para peixe de 500 gramas a seus 20 quilos. Né? Bem universal. É, eu tô mais próximo dos 500 gramas ultimamente, viu? Eu quero ficar mais próximo dos 20 quilos. Tá bom, vamos lá. Vai lá, continua. Beleza. Bom, gente, além do produto em si, né, já ter um conceito sustentável, ser um produto interessante, a amarração entre as instituições para o desenvolvimento desse produto foi muito interessante. O projeto foi financiado por uma instituição de fomento, né, uma instituição sem fins lucrativos. Aí entrou a parte da indústria das iscas, entrou o desenvolvimento do produto junto com pesquisadores, com conhecimento ictiológico para desenvolver, para ter o melhor encaixe no maxilar do peixe. Esse produto ele vai ser comercializado, as lojas de pesca vão ser nossas parceiras, vão poder ter esse produto na loja para estar atendendo os pescadores, e parte da receita obtida com esse produto vai ser doada, revertida para outras instituições de pesquisas, outras ONGs, para tocar em pesquisa com pesca esportiva e contribuir com a preservação dos nossos peixes e do esporte que a gente tanto adora. Nossa, olha só que maravilha, pessoal. Então a gente está falando aqui de um produto que nasceu aí do esforço, né, de todo esse pessoal envolvido com as pesquisas, em parceria com o setor privado também, né, as indústrias, como o Pietro falou, instituições que vêm de empresas do setor privado,
E o pensamento não é simplesmente desenvolver um produto simplesmente já por uma causa super nobre, que seria o bem-estar do animal, da nossa fauna aqui. É, mas também incentivar outros centros de pesquisa, para que a gente possa desenvolver cada vez mais situações e aumentar o nosso conhecimento para poder aumentar o nosso poder de preservação das espécies. Então é espetacular, você em casa que costuma fazer essas pescarias, você pode colaborar com tudo isso e ainda tornar muito mais fácil o momento de soltura do seu peixe quando ele tiver com esse trauma barométrico. Não mais vai ter que usar aquela agulhona grande, acertar o ponto do peixe, correr bem o risco lembrado, de machucar bem ele, lembrado. Né? O pessoal já está acostumado. Pega o peixe no fundo, acontece da bexiga natatória dele inflar. O que, que a gente tinha antes desse dispositivo? Uma agulha que furava o ventre do peixe, acabava perfurando a bexiga natatória, o ar saía, o peixe voltava a nadar. Mas muitas vezes o pescador não tem o conhecimento exato dessa posição, acabava furando, só você furar o peixe já é um dano ambiental. Sem dúvida. E às vezes acabava machucando algum outro órgão, seja o intestino ou as gônadas do peixe, causando um dano, que ele saía nadando. Mas depois, se ele ia sobreviver ou não, a gente nunca tem certeza. Vale lembrar, né, Pietro, que se feito de forma adequada, esse procedimento é 100% comprovado que funciona. Ah, sim, ele é válido. O problema é que você não tem essa garantia, né? Não tem, não tem. Não tem essa garantia. Claro, se tiver com acompanhamento de um biólogo, se o pescador tiver um grande conhecimento ali da anatomia de peixe, essa prática, tem uma boa chance de sucesso também. Mas com esse dispositivo, qualquer um pode fazer isso com segurança. E o peixe também fica seguro e volta para a natureza. Maravilha, maravilha, maravilha. Bom, agora nós vamos ver isso aqui na prática, pessoal. Aquele sargo que ele já pegou aqui, aquele lindo sargo que ele pegou, nós vamos usar como nosso... protótipo. Nossa cobaia. Nossa cobaia. Nossa cobaia para soltura usando o nosso dispositivo. Isso aí. Vamos lá, vamos dar sequência. Bom, gente, então como foi explicado antes, essa garra aqui vai dentro da boca do peixe e essa molinha você prende no maxilar dele. Peixe de boca pequena, como o sargo, você pode entrar com ela lateralmente, vai prender ele aqui, deixa eu pegar o boga para a gente fazer a soltura dele com segurança. Se for um peixe sem dentes, você pode pôr a mão dentro da boca do peixe. Bom, aqui ele está travadinho. Então, aí você vai colocar o peixe na água, pode ser com o boga grip ou com a mão, né? E simplesmente vai deixar a linha solta, ou pode ser com uma vara de pesca também, e vai soltar esse peixe para o fundo. E ele vai descendo para a profundidade até, ó, até você perceber que ele tem natação. Esse peixe está saudável, ele já está nadando. Você dá um tranquinho, o dispositivo solta e o peixe está no fundo do mar, de volta à natureza, ao ambiente dele, que é perto das pedras. Maravilha! Então é importante ressaltar que dependendo da situação de pesca que você está se encontrando, você vai escolher essa profundidade. Escolher não, né? O próprio peixe vai demonstrar o momento que ele está saudável. Pode ser a 10, a 15, a 20, aí vai variar muito a situação de pesca que você estiver praticando. Mas você vê só, um dispositivo simples não vai ocupar espaço no seu barco, ele é reutilizável, todo em aço inox. Você pode variar também, é muito interessante ressaltar, o peso que você vai usar para indicar esse peixe para baixo. Um peixe desse tamanho não precisa de uma chumbada muito pesada, mas um peixe grande vai precisar de um pouco mais de peso. Isso você pode ir variando de acordo com a situação de pesca que você estiver praticando. Sim. Pode pôr a chumbada que tiver na caixa de pesca, um jumping jig extra, não vai ter um pouco diferença. Mais de... O importante é dar o lastro para ele poder chegar lá embaixo. Exatamente. Maravilha, é isso aí. Beleza. Então, galera, mais um pouco desse projeto que vocês estão conhecendo. A gente vai falar um pouco mais também sobre isso depois. E já fica aí a dica aí para os pescadores de costeira, principalmente, que daqui a pouquinho vocês vão poder adquirir aqui o dispositivo e ter muito mais facilidade na soltura dos seus peixes. Vamos que vamos! Então, pessoal, vou mostrar para vocês a montagem de two bait, que é um jumping jig, um micro jig, junto com camarão. E como que a gente tem montado ela para evitar de embolar, né, essa montagem mais complexa um pouco e a isca ficar mais natural na água, você ter mais tempo pescando e se incomodando menos com a linha enroscando. Então, a primeira coisa que você vai fazer é amarrar um suporte hook
na tua linha principal com um solid ring. Esse solid ring é o pulo do gato, né? Ele que vai ser a base de toda a tua montagem. Daí você vai pegar o teu jumping jig e vai usar um split ring, uma argolinha, que vai funcionar como o teu snap. Então daí você vai colocar essa argolinha aqui no solid ring. Vamos lá, já está aqui tudo preparadinho. Só passar aqui. Interessante que depois essa argola, vamos dizer, vai ser o teu snap. Se você quiser trocar a cor do jig ou o peso do teu jig, fica fácil de você substituir ele. E o camarão, você vai fazer com um anzolzinho chinu, vai fazer uma pernadinha aí de seus 20 a 40 centímetros, pode variar isso também. E a tua linha, tá vendo? O anzol aqui tá para um lado, o suporte hook. Do outro lado do solid ring, você vai amarrar essa pernadinha com o camarão. Faz o teu nó de preferência, o nó que você está acostumado a usar aí para o snap, né? Estica bem ele. Corta aqui. E daí aqui está a montagem do two bait. Na água, isso aqui vai trabalhar assim. E vamos lá que o seu Edson está com peixe. Ah, que pecado. Era muito. Que pecado. Consegui tirar ele da foto. Interrompemos a programação do Pietro agora para bater esse peixe, mas já voltamos, meu pelo. Nossa senhora, deixa eu ver aqui. Olha só, galera. A imagem do líder aí, ó, todo machucado, todo puído. Acontece mesmo, nessa região de pedra é muito comum que aconteça. E deixa até o peixe maior, às vezes, não deixa? Agora eu deixei ele do tamanho que eu queria. Esse que escapa, a gente deixa ele do tamanho que a gente quiser. Agora virou lenda. Agora eu vou usar. Vamos pro próximo. Um equipamento um pouco mais delicado. Peixinho! Oh. Aí, vem mais um. Não, mais um peixinho, galera, olha, aqui na Ilha das Palmas, em frente, né, do Mel. Eu falei que não era grande, o que que não era, tava confusa a coisa aqui. Jesus amado. Quando pega pelo meio, a força é dobrada. Corcoroca vale? Meu Deus do céu. Vamos lá, tirar o anzolzinho, já vamos soltar a corcoroquinha aí, ó. Ao menos diverte. É isso aí, vamos lá. Depois de umas duas horinhas sem bater peixe, já deu aquela animada de novo. Já, agora vem. Opa, agora é bonzinho. Olha. Rapaz, deu uma tomada de linha bonita ali. Ah, danado. Será que é o sargo? Acho que é. Tá lá no fundo. Não deu as caras. Não deu as caras, tá lá no fundão. Ui, rapaz do céu. Rapaz. Dá aquela afrouxadinha de freio. Pra ficar tranquilo. Mais um deles. Mais um. Olha que bonito, cara. Mais um bonito, hein, Pietro? Mais um. Rapaz. Não é aquela panelona do outro, mas... Ai, guri. Dá pra fritar uns dois ovos nessa frigideira aí também. Essa dá. Beleza. E o camarãozão, direto nele. Camarãozão. Também gosta muito dos camarões, né? É legal, gente, quando você tá nas pedras, se você tiver atrás de sargo, né? É legal você tentar ir mais nas cores vermelhas de camarão. Eu não sei se ele acha que é um camarão, se ele acha que é um marisco, enfim. Camarões com cor vermelha são muito interessantes para peixe de pedra. Olha aí, bela dica aí do Pietro para essa pescaria, galera. Olha! Oi. Vamos soltar um dublê aí? Olha o que eu peguei, isso não acredito. Meu senhor amado! Bagre não. Pela barriga, rapaziada. Meu Jesus Cristo, chega até a feder. Tranquilo. Eu já vou soltar ele daqui mesmo, viu? Tranquinho agora. Aí. Então,
Foi o bagre. Eu tô seguro. Você tá seguro. E vamos lá soltar esse sargo bonito aqui. Maravilha. Vocês viram, Pedro? Gente? Não é um peixe tão grande, deve ter, sei lá, seu quilo e meio. Mas briga muito esse sargo, muito mesmo. A força dele é absurda. É. Virou a corrida de linha primeira dele ali. Coração vai lá pra cima, é isso que vale. E outra coisa legal da pescaria da costeira é que a gente não imagina o que é, né? Nunca se tem sabe. Tem aquela ideia, tal, aqui é um ponto mais pra sargo, a época do galo, a época do não sei o quê, tem o robalo. Mas saber mesmo só na hora que enxerga. Eu adoro essa surpresa aí, é muito legal. Vamos lá, vamos soltar ele então. Volta lá, bichão. Aê, Pietro, boa. Maravilha. Vamos lá. Rapaziada, Pietrão aqui tá moendo nós no sargo. Mas a pescaria tá começando, vai ficar boa. O pai aqui, ó, já pegou um mega bagre, coisa mais feia que eu vi. E agora um mega enrosco. Mas vamos lá, galera, a pescaria tá muito sensacional. E mais uma dica importante que o Pietro tava até comentando comigo agora há pouco. Poucas vezes na vida dele, ele tem uma experiência grande nessa região aqui, ele tem uma condição de pesca como estamos tendo hoje. Vocês vão reparar nas imagens, quem já assiste o nosso programa e já viu algumas pescarias de costeira, vai lembrar do tanto que balança, do tanto que é complicada essa pescaria de mar, né? E o mar a gente sempre tem que respeitar. E o Pedro estava comentando que poucas vezes conseguiu pescar tão próximo aqui das pedras, né? Algumas regiões que forma raseiro e que normalmente formam muitas ondas. Então é muito importante que você de casa, que tem vontade de conhecer isso aqui, primeira coisa, contrate um guia da região, que vai te trazendo uma situação boa de mar, vai ser uma situação muito mais segura. Outra situação, se você vem sozinho, vem com o seu barco, pesquise muito sobre a previsão do tempo, dê uma olhada, não acredite 100% nela, porque às vezes ela pode te enganar também, mas sempre vá com cuidado, respeite o mar, respeite as condições climáticas, porque não é brincadeira isso aqui. Pietro, quer acrescentar alguma coisa? É como você falou, tem que estar a previsão do tempo perfeita. Se você tiver dúvida, vai entrar uma trovoada, um vento. Ah, o mar tá médio, eu vou. Melhor não. Aguarda a previsão de tempo ideal. Ou pegar um guia da região. Um guia da região. Algum nativo. O conhecimento deles é impressionante. Então pode te ajudar muito na situação. E não vai querer sair também numa situação que vai colocar todo mundo em risco. Bom, pessoal, encerrado mais um The Conte Show de Pesca, uma edição sensacional. A pescaria hoje foi ótima aqui na Ilha do Mel. Só de estar aqui com essa vista, com essa beleza natural que é a Ilha do Mel, já vale a pena. Chegar aqui e dar de cara com um robalo bom, com um sargo bom, meu Deus do céu, não dá para pedir nada melhor. Então fica um agradecimento especial aqui ao pai, grande parceiro de pesca aqui de sempre. Muito obrigado pela companhia. E também ao Pietro, nosso convidado especial de hoje. Beleza. Aí, que vai ser com certeza a primeira de muitas aqui. Vocês vão poder observar ele em muitas pescarias. Mas Pietro, eu queria que você desse mais uma palavrinha pro pessoal em relação ao projeto do nosso dispositivo de soltura do peixe e fazer um agradecimento especial a todos envolvidos. Então, hoje o motivo especial foi mostrar para vocês esse dispositivo. Ele está em desenvolvimento há um ano e meio já. Teve a colaboração de instituições de fomento, de pesquisadores, da indústria do setor de pesca, vai ter as lojas de pesca como parceiro e, claro, você pescador também, para você poder soltar um peixe que esteja com barotrauma, causando o mínimo de impacto ambiental. Um projeto muito bacana e que ainda vai gerar retorno de receita para a pesquisa da pesca esportiva. Muito bacana participar dessa proposta aí e desenvolver mais um produto junto com o Edson Deconto. E nada como pescar num lugar paradisíaco como essa aqui, que é a Ilha do Mel, né, meu amigo? Oh, isso aqui é bom demais. E ainda com um clima abençoado desse. Exatamente, exatamente. Então é isso aí, Pedrão. Isso aí, chega. Por hoje é só, meus amigos. Um agradecimento especial a todos vocês que nos assistem, nos valorizam, aos nossos patrocinadores, grandes parceiros. E tamo junto. Até a próxima no The Conte Show de Pesca. Valeu, até a próxima, Pietro. Valeu. Até mais. Vamos lá. E vamos tirar das pedras. Corre que as pedras estão chegando.